Ali o bosque municipal, o bosque ali. Aqui ó, o INCRA. Ali é delegacia, ó. Ali é delegacia. Delegacia. E eu moro bem ali, ó. Atrás aqui, ó. Ah, é? É. É, rapaz, aí é brabo, né? Ah, aquela ali é pedra, ó. Essa é uma pedra grande, né? É, aquela ali é pedra. Ah, é por isso, né, que tem pedra. É, cada pedrona.